All civilians must clear the street! Get out where I can see you now! Come over to the side of the road. I need this. Go to the station and get the receiver. We've got an emergency situation. Don't clear the street! Like this. Get out of your car! Slowly! Apoio do policiamento com brevidade. Comando de força tática, aqui é a P da 105. Ô, bom, 105 vai formar, Fiat Punto. Fiat Punto aí, acabou de ser tomada de roubo. É sentido a nossa área aí, se não foi roubado pela Vila Galvão aí. É só os indivíduos que estão armados de fuzil. É, no bairro São Joaquim, que sério. Tem o comando força, tem referência dessa PH? Chavacuara 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. A princípio uma vítima e tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima, idosa. Quer X para ter mais informes? Copolo, os bombeiros estão disponíveis para responder aí o chamado. Que série? Bairro do Limão, que série? Chama agora 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. A princípio uma vítima e tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima, idosa. Quer X para ter mais informes? Civilian report. QAP, recebemos relatos aí, uma ocorrência de perturbação de ordem pública aí, que série? On Harrison Street. Positivo, já estão em deslocamento lá pro HT, positivo. Fita de Civilian report. Comando Força Patrulha QAP da 105. Recebemos relatos de tráfico de drogas aí, movimentação de tráfico de entorpecente aí, próxima localidade dos senhores. Se possível aí, faça uma averiguação na área aí, positivo. No bairro São Joaquim, que série? Thanks for your cooperation. You can go. Copom 105 vai formar Fiat Punto. Fiat Punto aí. Acabou de ser tomada de roubo. Sentido a nossa área aí. Só foi roubado pela Vila Galvão aí. É só os indivíduos que estão armados de fuzil. Comando de força tática, aqui é a P da 105. Um grupo de menores fazendo manobras perigosas aí com o veículo e possivelmente o veículo era produto de roubo. No bairro São Joaquim, que sério?
go! Chama agora 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. A princípio uma vítima e tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima, idosa. Quer encher para demais informes? Comando de força tática, quer ver a 105? Traffic hazard in, na rua Dona Maria, que série? Chama agora 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. A princípio uma vítima e tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima, idosa. Quer encher para demais informes? Cocô, eu não sei como informar, Fiat Punto aí. Acabaram de ser tomada de roubo, é sentido a nossa área aí, só foi roubado pela Vila Galvão aí. É só os indivíduos com armado de fuzil. Comando de força tática, aqui é apenas 105. Rate of progress on Broke of Dukes Expressway. Chama agora 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. Precisa uma vítima. E tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima, idosa. Quer encher para ter mais informes? Black. Um sujeito aí muito bem vestido, entendeu? Faça a averiguação aí, que é certo. Go on, Broke of Dukes Expressway. Foi pro sul, que série? Broke of Dukes Expressway in a dock. Been attacked, Belster. Comando Força T, referência dessa CPH. Northbound on Broke of Dukes Expressway. QAP, há um indivíduo suspeito aí se evadindo entre as casas aí pelas vielas, subindo os muros, os telhados. Se possível, os senhores façam averiguação na área aí, que série? Então sentido a pé pela ponta, próxima ponte da Vila Guarulhos aí que liga com a Penha, que série? Chama agora 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. Precisa uma vítima. E tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima, idosa. Quer encher para ter mais informes? Black. Um sujeito aí muito bem vestido, entendeu? Faça a averiguação aí, que é sério. Go in. Tá na rua Nova York aí, que é sério. Comando Força, tem referência dessa CPH? O suspeito está sob custódia. No rubber necking, nothing to see. Report. If
Informando a rede aí pelo QTC passado, a um indivíduo cor clara, alto, acabado de praticar um assalto aí, que sério, ele está se invadindo do local. Positivo. Stillwater Avenue. Positivo, já estão em deslocamento lá pro HT, positivo. Comando força, tem referência dessa CPH? Relatório de unidades. Que serve? O criminoso aí está resistindo à prisão, que serve? Duke Boulevard. Invadindo entre as casas aí, pelas vielas, subindo os muros, os telhados. Se possível, os senhores façam uma averiguação na área aí, que serve? Comando de força tática, aqui é a Pedra 105. Comando, foi roubado aí, uma Ducato aí, com elemento branco aí, que tava no carrinho lá do roubo, que serve? Uma Ducato prata. Drive to one side and park your vehicle. Unidades disponíveis. Responder ao QTH. Conforme o 05 vai informar, Fiat Punto aí. Acabaram de ser tomada de roubo. Sentido a nossa área aí, só foi roubado pela Vila Galvão aí. São os indivíduos que estão armados de fuzil. Apoio do policiamento com brevidade. Deparamos-se com troca de tiro, viatura da polícia e miliantes. Positivo? Boa. QAP, há um indivíduo suspeito aí se evadindo entre as casas aí, pelas vielas, subindo os muros, os telhados. Se possível, senhores, façam averiguação na área aí, que série? Próximo ao pontilhão da Lapa, que série? Ele perdeu o caixa eletrônico e está com encontro aí no local próximo ao posto de gasolina, solicitando a viatura com uma seta, que é a TL. Comando de posto de ataque, aqui é a Pedra 105. Senhores, pode retornar aí o patrulhamento, que serve? Stillwater Avenue. Am I the only one in the city who knows how to fucking drive?
já estão em deslocamento lá pro HT, positivo? Que é 31, comando força, tem referência da, dessa, desse QTH? Chama agora 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. A princípio uma vítima e tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima, idosa. Quer X para demais informes? Comando de posta tática, quer P da 105? Traffic hazard on Albany Avenue. Chama agora 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. A princípio uma vítima e tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima, idosa. Quer X para demais informes? Cocô, o número 5 vai informar, Fiat Punto aí. Acabaram de ser tomada de roubo, sentido a nossa área aí, só foi roubado pela Vila Galvão aí. São os indivíduos que estão armados de fuzil. Comando de força tática, aqui é a Pena 105. Próximo ao pontilhão da Lapa, que série? Chama agora 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. A princípio uma vítima e tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima idosa. Quer X para demais informes? Comando de força tática, aqui é a Pena 105. Million fatality on Albany Avenue. All right. You got a problem here? ID, please. Thanks a lot. Cocô, o número 5 vai informar, Fiat Punto aí. Acabaram de ser tomada de roubo, sentido a nossa área aí, só foi roubado pela Vila Galvão aí. São os indivíduos que estão armados de fuzil. Comando de posta tática, aqui é a Pena 105. Informando a rede aí pelo QTC passado, há um indivíduo cor clara, alto, acabado de praticar um assalto aí, que sério, ele está se invadindo do local, positivo. Próximo ao pontilhão da Lapa, que sério. Positivo, já estão em deslocamento lá pro HT, positivo. I hope nobody was killed while we were pranked.
Chama agora 1208 pelo local de ocorrência da Marcelo Vieira, número 800. Percebe uma vítima e tripulantes fora dos veículos aí, fora dos veículos. A princípio uma vítima, idosa. Quer encher para demais informes? Comando de força tática, aqui é a PEDA 105. É um Astra preto, acabou de ser tomada de rua. Sentido a nossa área aí, só foi roubado pela Vila Galvão, hein? Duke Drive.